E agora a gente volta aqui para as últimas participações que chegam. Ricardo, a Carolina de Salvador, na Bahia, quem tem doença celíaca, intolerância à lactose, ainda assim insiste em se alimentar com glúten, lactose, pode acabar desenvolvendo um câncer de intestino? Não. Ou não tem relação? Não seria esse o problema. A lactose, se você não consegue fazer a digestão dela, você vai ter um aumento do trânsito intestinal. Da mesma forma, para quem tem doença celíaca e não consegue fazer a digestão do glúten nesse caso. Então, você acelera o trânsito intestinal, vai ter diarreia, o que você vai apresentar provavelmente sejam carências nutricionais. Mas isso não está lhe expondo a um risco maior de desenvolver câncer. Mas se o seu medo era ficar com câncer, eu digo para você o seguinte, não vale a pena. Pare de ser teimosa, abandona tudo isso, que você vai viver muito melhor, né? É claro que você vai ter uma vida mais restrita em termos de opções, mas ainda assim, vale a pena. Ricardo, hoje chegaram várias perguntas com relação a problemas intestinais. Uma outra aqui diz que tem problemas com o intestino, diz que solta gases demais dependendo do que come, mas ela faz uma ressalva, fez uma cirurgia no intestino uma vez para tirar um tumor e agora ela não sabe se é realmente problema por causa do que ela come ou se tem a ver com a cirurgia. Uma coisa interessante, né? Esse número de perguntas chegando sobre intestino, será que é porque todo mundo está doente do intestino? Será que porque a gente comentou da questão da constipação intestinal, formação dos fecalomas? É claro, nós não estamos indo ao banheiro o número de vezes que precisamos e isso tem gerado inúmeros problemas correlacionados a essa parte intestinal. Agora, com relação à sua pergunta, é o seguinte, você tem a possibilidade de reduzir a produção de gases intestinais quando você faz uma reposição de lactobacilos, isso é extremamente importante, pelo menos uma vez ao ano todas as pessoas deveriam fazer a reposição. Outro aspecto é que você come alimentos que contêm fibra. Todo alimento que contém fibra, essas fibras elas não são absorvidas porque nós não fazemos a digestão dela. Para fazer a digestão de fibra eu preciso de celulase, já que o carboidrato, né, fibra é chamada de celulose. Quem tem isso são as bactérias, elas que fazem a digestão dessa fibra que chega. E isso gera fermentação, então é normal. O que você pode fazer é colocar as leguminosas de molho, né, grande bico, feijão, lentilha, ervilha, soja, tremoço, todos esses alimentos, pelo menos 2 horas de molho para diminuir o tanino e diminuir a produção de gás. Provavelmente seu problema não tem correlação com a cirurgia que você fez, mas uma coisa é certa, produzir gases todos vão, menos se você fizer seguir essas alternativas que eu dei. Mas a questão não é produzir gás, é na presença de quem que você vai soltá-los. Olha, tem mais perguntas chegando aqui, inclusive está na tela agora o contato do Ricardo, porque com certeza não vamos responder a todas as perguntas, mas você tem aí à disposição o contato do Ricardo, é o e-mail nutrivargas@gmail.com. Ricardo, tem mais perguntas aqui, a Maria do Rio de Janeiro está tomando iogurte de soja e quer saber se faz bem. Olha, tudo que é industrializado, a gente já fica com um pouco de ressalva. Mas entre o iogurte de soja e o iogurte à base de leite, é claro que eu faria a opção pelo de soja. Mesmo a soja sendo transgênica? Nem sempre a soja é transgênica. Ela ainda tem um pouquinho de soja não transgênica no Brasil e é a que é utilizada muitas vezes, né, para industrialização. A transgênica vai muito para alimentação animal, né? Então a gente precisa olhar rótulos. A leitura do rótulo é uma tarefa que todo mundo deveria fazer. Por isso é o mercado com pressa, uma das coisas que eu falo que é um dos maiores crimes para a saúde, né? No rótulo, se você encontrar um triângulo amarelo com um Tzinho preto dentro, isso indica que esse alimento é transgênico. Se não tiver, pode comprar, porque uma das legislações que realmente é cumprida no Brasil é essa questão da transgenia. O Gabriel do Rio Grande do Sul quer saber quais os sintomas da carência da vitamina B12. Ele começou há 2 meses a ser vegetariano. Poxa, essa é uma pergunta interessante, porque é assim, ó, a carência da B12, ela não é perceptível a curto prazo. Ela vai ser perceptível mais a médio e longo prazo. O que seria médio, longo prazo? Médio prazo, entre 6 meses, 1 ano, até 2 anos. Uhum. Isso é médio prazo, tá? No médio prazo, olha só o que pode, você começa a perceber. Você pode desenvolver uma anemia, você pode começar a ter mais sonolência, então, por conta dessa anemia, mais fadiga, dificuldade de concentração, uma piora da memória. E você ainda pode ter dois problemas, na verdade, que são muito característicos da deficiência de B12. Por exemplo, você vai buscar um objeto. Você leva a mão para pegar o objeto e você volta com a mão vazia, porque você tem uma dificuldade de noção de distância por carência da B12, já afetando a parte neurológica. O segundo é um andar meio cambaleante.
como se fosse uma pessoa que tivesse ingerido uma certa quantidade de álcool, anda meio que trançando as pernas. Esse é também um aspecto a médio prazo da deficiência de B12. Já a longo prazo, aí as coisas não são boas. Você vai ter, por exemplo, o primeiro, um déficit cognitivo, uma dificuldade de memorização, de aprendizagem, e a mais longo prazo, que seria aí talvez 10, 15, 20 anos de carência de B12, coisa que realmente existe, você já poderia desenvolver dois tipos de problema, um deles Parkinson, e o segundo, que também é um problema sério, demência.